Fala galera, beleza? Então, beleza? Ontem nós não conseguimos passar a ureia, que deu aquele BOzinho lá, conseguimos em poucas áreas. E agora que ajeitemos, vamos tentar de novo. O tempo ele tá meio nublado, previsão para chuva, tomara Deus que venha. E é isso aí, vamos ir. Bom, eu vou tirar o trator, vou botar um bag no caminhão lá. Então, vamos lá. Olha ali, ó, pessoal, vocês viram porque a importância de um trator com tração? Com o guincho, o pneu de trás fica muito leve. Agora, ó, que ele acionou a tração, o trator vai bem tranquilo. Então, moçada, estamos indo. Deu uma chuva, tivemos que esperar um pouco. Agora vamos ir. Colocar uma segundinha, né? O freio do trator tá dando problema, ele tá querendo travar, então tem que ir cuidando. Então vamos. Opa! Entra embaixo, gato. Tá nada um gato no meio aqui da. Então bora. Deu uma esfriada no vento. Coloquei essa blusa, aparece uma camisa. E olha, vaca pro olho. Eu tô indo, espero que eu tenha pegado as coisas. Ih, me esqueci do rádio. Vamos assim, ó. Aqui, ó. Opa! Acho que tem alguém no cio, né? Pois é. Então vamos. Simbora. Porque hoje de tarde é uma previsão pra chuva. E amanhã tem uns 30 milímetros marcados. Se nós conseguirmos passar essa ureia hoje, amanhã, chovendo hoje de tarde e amanhã, levou feito. Dá pra achar um churrasquinho, né? Comer uma carne de boa. E é isso. Simbora. Tem um pouco de garo, né? Aqui, ó, tá soltando tudo baixo. Eles mexeram essa estrada esses dias. Daí tá um canal soltando tudo. Então tem que ir buscar o correntão em casa. Tá bom. Tá bem liso. Já saí de moto. Quando chover, você foi rolê por uns dias. You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're on my mind. Painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. Vamos passar o velho aqui também, né? Que tá precisando. E vamos lá. Olha como é que tá a veia. A veia tá um pouco mais amarela. Tinha que ter passado antes, mas não deu tempo. Vamos passar agora. Tá dando uns chuviscos. Olha aqui, ó. Dá pra ver bem? Tá dando uns chuviscos. Daqui a pouco, de repente, vai chover. Vamos ver se conseguimos terminar de passar. Vamos. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams.
gurizada, tá chovendo aqui, ó, dá pra ver? E terminamos de passar a ureia. Por hoje, a ureia era isso só. Vai mais um dia para aplicar as outras, temos que esperar o trigo aumentar um pouco o tamanho dele, ele está muito pequeno. E daí vamos vendo, vamos torcer agora que continue chovendo, que Deus abençoe. Verdade. E é isso aí. Vamos aí que agora vamos pra casa. Tá uma chuva, pegar o trator sem cabine, vai ser uma belezinha. Nada. Bora! Tô indo pra casa, tô indo pra casa, já tô de bicho, já tá anoitecendo, chovendo, tá um frio bacana! Vambora! A chuvinha! Tentar não perder o guincho atrás. E vamos! Já vê, filho? Olha como é que tá. Tá louco? Dá não vento. Pode ver aqui. Tem um vento casado, tem um carro. Chuva bem molhada. Olha, não tem pra ninguém. Vamos embora. Tá louco ao mesmo. Uma chuvinha gelada, calma. Por isso até grão de ureia. Tá louco? Vamos. Chegamos em casa. Aqui. Ligar a luz aqui não tem. Ajuda a abrir lá. Ligar a luz aqui. Então é isso, galera. Terminando o vídeo por aqui. Tudo feito por hoje. Tá dando uma garoa, continua, graças a Deus que vira uma chuva boa. Amanhã a previsão é para um pouco mais de chuva, tomara que venha. E é isso aí, conseguimos terminar a aplicação de ureia, graças a Deus. E por hoje terminou o serviço. É isso, aí. galera. Obrigado por assistir, compartilhem, se inscrevam, muito importante. Compartilhem com seus pais, irmãos, amigos, com quem você conhecer, ajuda muito. Comentem também. Se inscrevam, deem like e é isso aí. Opa. E é isso, galera. Fique com Deus. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu, é nóis e fui!